Salve, salve família, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui desse pequeno canal. Para você que ainda não me conhece, muito prazer. Eu sou José, apaixonado por motocicleta, assim como você, e você é muito bem-vindo a esse canal. Bom, galera, no vídeo de hoje eu gostaria de falar com vocês sobre um dos lançamentos mais esperados para esse ano aqui, para você que é apaixonado, para você que vem namorando a sua nova scooter, que foi a Honda Forza, ou Forza 350, que foi anunciada pelo fabricante oficialmente ontem aqui no Brasil, e ela causou um pouco polêmica nesse lançamento. Confesso a você que os usuários, aí, os proprietários de Kinko, de X-Max, de, sei lá, de Citicon 300i, esperavam uma coisa e veio outra. Mas antes de começar a falar desse vídeo, eu peço que se você não for inscrito no canal, se por favor se inscreva no canal, deixe aquele like para fortalecer o vídeo e comenta aqui embaixo o que você achou dessa motoca, o que você achou do preço dela, se você tem ideia, se você quer realmente comprar ela independente do valor que ela está sendo vendida. E é isso, participe com vocês, Honda Forza 350. Finalmente desembarca no Brasil com um motor de 330 cilindradas monocilíndrico capazes de entregar 29,8 cavalos de potência a mais ou menos 7.500 RPM. O seu torque máximo de 3.22 kgfm de torque vem a apenas 5.250 RPM. Ou seja, apesar de ser uma scooter, a patada, o torque dela, a força máxima, vem de fato em baixas rotações, o que requer um pouco cuidado. Pensando nisso, a Honda já traz ela equipada sempre uma única versão e uma única cor, já com controle de estabilidade, controle de tração, perdão, né? Na parte de frenagem, ela conta com freio ABS tanto na dianteira quanto na traseira. As rodas são 15 na dianteira e 14 na traseira. Sob o banco, a gente tem um espaço generoso de 48 litros, que cabe aproximadamente 2 capacetes e mais algumas bagagens. Mas é claro que se o capacete for igual ao meu, filho, Big Head, não dá não. Mas brincadeiras à parte, continuando a falar do assento, o banco ele é sempre em dois níveis, conta com um encosto aqui para o piloto. Na parte do guidon é a parte mais surpreendente. Você consegue ter acesso aos instrumentos, à questão do painel, através de alguns botões que ficam aqui no punho esquerdo, correto? O painel dela é sempre mesclado ali, o analógico com o digital, né? O digital em LCD que fica aqui no meio com as informações de computador de bordo. Outro destaque para essa moto e uma exclusividade é o acionamento elétrico da bolha. Você consegue ajustar a bolha conforme a sua necessidade com um acionamento elétrico. É algo que é inédito até então no Brasil. Parte de iluminação é sempre full LED, tanto na parte dianteira quanto na traseira. Os seus piscas ficam sempre embutidos nos retrovisores, bem como a luz de posição que já vem de série e também não se apagam. De fato, ela também entrega, além de tudo isso que eu falei, ela tem uma entrada USB para você estar carregando o seu telefone. No passado, a Honda adotou estratégias parecidas com outros modelos importados da Tailândia, de fato não deram certo no Brasil. Não sei se você vai lembrar, por volta do ano de 2012, 2013, quando estava na moda aqui no Brasil as esportivas de baixa cilindrada, que estava com a 250R Ninja da Kawasaki e a Kazinski Comet GTR 250, ambas bicilíndricas que disputavam esse mercado que estava em crescimento. De olho nesse mercado, na época a Honda trouxe a CBR 250R, uma moto linda, de primeiro mundo, muito boa, qualidade impecável, porém monocilíndrica. Só que assim como assustador foi hoje o preço dessa motocicleta, dessa scooter, na época a CBR custava R$18.900, quando a sua concorrente mais próxima, que era a Ninja, custava R$14.500. Outro exemplo também vindo da Tailândia foi a super moto, que foi a CRF 250L, uma moto de trilha de primeiro mundo homologado para as ruas. A moto era sensacional, quadro em alumínio, suspensão invertida, painel digital, refrigeração líquida. Mas, meus amigos, em 2013 essa moto custava mais de R$20.000. Resumo da ópera: as motos venderam muito pouco, duraram 2 anos
e deram adeus sem despedida. Então, assim, essa Forza chegando aí, 350, com uma única versão, com uma única cor, a R$47 mil, sim, vai ter um público para ela, como sempre tem, mas vai ser um público muito selecionado, muito limitado, aí um padrão social bem elevado. Então eu não vejo, assim, um futuro tão duradouro para essa moto no mercado brasileiro. Essa é a minha opinião. Mas e você? O que você achou dessa motoca? Você acha que ela faz justo ao preço que ela tem? Você acha que ela tá legal? Eu, sem dúvida, com relação ao design, com relação ao desempenho, com relação à qualidade da moto, é indiscutível que a moto é a melhor do mercado hoje. Porém, R$47 mil, lembrando aqui, galera, que a concorrente mais próxima dela hoje é a Cadafra Maxim 400, que já tem um visual meio que datado. Ela já é vendida com essa, digamos, roupagem desde 2016. Já tem um modelo mais novo lá fora. Porém, a Maxim aí tá numa faixa de 35 a 37 mil, dependendo do estado que você tiver. Mas ela tem praticamente os mesmos atributos que essa Forza 350. E até mesmo mais potência. Cerca de 33 cavalos de potência, ABS nas duas rodas, bom espaço interno, iluminação também excepcional, confortável, bonita, talvez não tão econômica quanto. Afinal, a Forza promete fazer 30 km com litro. Porém, meus amigos, R$47 mil já abrange muitas possibilidades aí fica a seu critério. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se for merecedor, você deixe seu like aí. Comenta aqui embaixo qual é a sua opinião com relação a essa motoca. E a gente se esbarra no próximo vídeo. Valeu!